Estamos hoje aqui na cidade de Cocal, da estação Piauí, ó. Linda árvore de Natal. Encontramos aqui em Cocal, ó. Já estivemos em várias cidades. Parnaíba, Lucilândia, Cocal agora. E Boite dos Lopes. Vamos ver. Decoração natalina aqui de Cocal, ó. Lindos enfeites natalinos aqui em Cocal da estação, na região norte do Piauí. Decoração aqui natalina. Aqui é o principal praça aqui de Cocal da estação, que estrutura da ferrovia, ó. E aqui a estação ferroviária de Cocal da estação, toda enfeitada já em clima natalino. Feliz Natal, ó. Aqui que encontramos em Cocal da estação, aqui na região norte do Piauí, ó. Linda decoração natalina, ó. Linda decoração natalina, olha, pista de skate, ó. De Cocal da estação. Decoração. Decoração que encontramos aqui em Cocal. Enfeite como se fosse um presente, ó. Mas ali no fundo tá árvore ali, ó. Uma calina lá, ó. Aqui é a estação de Cocal da estação. Aqui um stand de feito natalino aqui de Papai Noel, onde a criançada bate foto, ó. Papai Noel aqui, ó. Bacana. Bora, Arthur. Ali a árvore. De Cocal, Piauí. E aí, galera, linda a árvore que a gente encontrando aqui, ó. Bem iluminado aqui na cidade de Cocal, ó.